bem com vocês? Hoje, como vocês viram no título do vídeo, eu vou mostrar minha coleção de slime, então vamos lá. Eu vou começar primeiro pela essa daqui, ó. Opa, pelo essa daqui. E esse potinho dela, que eu achei muito fofo, por isso que ela é bem fofinha. Ó, como ela é. Ela é tipo slime em água, que quebra aqui, ó, no final, e etc. Será que ela faz clique, gente? Será? Vamos testar. Gente, faz super clique. Aí na câmera tá um roxo bem claro, aqui tá um roxo bem forte, sabe? Aquele, sei lá, gente, não sei nada disso, tá? Então, relevem. E ela faz super clique, e é isso que importa. Ó, deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Tem uma torneira aqui pra lavar as mãos, viu? Tá, gente, eu vou tentar, né? Vou colocar aqui pra vocês verem um pouco. Acho que veio pra verem. Sei lá. Pode pra café, tá ali. Ó, Lava as mãos. e é isso. Essa slime aqui é muito boa, então vamos pra próxima. Aí ela não é roxa, ela é azul. Vai pra próxima. Gente, eu tenho duas grandes. Nossa, essa aqui é a minha preferida, que eu acho que eu amo ela. Tem duas que eu amo, várias que eu amo. Olha, essa daqui faz clique, faz bolha. Ó, ela é muito boa, sério. Gente, peraí. Tá vendo? Ela faz bolha. E ela é muito cheirosa. Ela é muito cheirosa. Ela faz maior clique do mundo, sério. Mano. Nossa, retrato, velho. Sério, não. Eu amo slime. Comenta aí. Essa batata também dá pra encher a barriga? Dá. Olha, gente, Lava a mão na torneira, viu? amo slime. Bora ver se ela faz Lavar as mãos na torneira. Tem água, tá fora. super clicker. Tá, ignorem, relevem, ó. Sei lá, não dá pra fazer isso porque ela não tá ajudando. Mas eu gosto. E comentei também se você... Bora pra próxima slime. Bom, a próxima slime tem que tirar com vocês saiu. A maioria. A maioria. Mas é isso. Saiu a maioria, né? Isso que importa. E eu tô tentando arrumar um potinho pra ela. Porque, gente, sei lá. Ô, mãe. Olha aqui, Dália. Come, vai esfriar. Ô, Olha mãe, aqui, vai na ei, minha mesa. sabe Olha aquele aqui. pote que tá lá de tinta na mesa Que mesa? do quartinho? Que tinta? Tipo esses potinhos assim, ó, vazio. Minha mãe foi lá pegar. Tentando tirar aqui pra eu poder guardar no outro pote. Será que isso aqui vai dar? Sei lá. Acho que não vai dar, porque esse slime é muito grande. Sei lá. Mas ela é muito boa. E o nome dela é Bananinha, gente. Eu não sei porque eu só dei o nome pra essa aqui agora. Mas tem os nomes, tudinho. Do seu pai, viu? E etc. Não come não, fica só aí brincando. E tirar essa, tá? Pum. Pum. Sabe o que é pum? Ai, não cabelo. Gente, ela não quer caber, porque ela é muito maior. Gente do céu, ela não quer caber. Acho que ela não vai caber, né? Caber, sei lá o que vocês falam. Sei lá. E pra Vai dar. para a manteigueira. E
Então, bora pra próxima slime, que é essa verde aqui. Eu vejo na caceta, tá ali, ó. Vai ficar gelado. Pra Essa lavar na torneira. verde aqui, ó. Essa verde aqui, linda, menina. Tem glitter. Glitter vida, né? Exceto. Gente, eu fazendo esse vídeo o máximo que é possível. E ele é assim. É laranja esse slime aqui. Eu não vou tirar porque não dá pra tirar mesmo. Então a gente ainda tem 1, 2, 3, 4, 5, 4 slime pra poder mostrar. E tem esse daqui que eu amo. Coloquei esse pote aqui de manteiga. Ó. Ela é assim. E etc. Ela é muito boa. E ela tem glitter também, tá? Ela tem glitter. Eu amo glitter. Glitter vida. E tem esse daqui também, que é uma cor... que ela é uma cor muito boa, bonita, né? A cor de abacate. A cor de abacate. Super linda. Olha ela aqui, ó. Só simples linda. Eu amei ela, sério. Amei. Esse daqui que é a mesma cor. Só que muda aqui, eu não fiz igual. Tem essa daqui azul. Que essa daqui é rosa, pink e ela tá dura. Por quê? Ainda não ajeitei ela, vou ajeitar ela amanhã. E ela tá uma cor bem pastel. Eu quero. Não, como é gostosão. E ela é rosa. Vai tomar café. Agora eu vou mostrar uma que eu amo. De paixão, gente. Eu amo essa slime. Eu amo. Que é essa daqui, ó. Ela é pink. Ela é muito relaxante. Tá vendo, gente? Ela é muito relaxante. Tá vendo? Ela é muito relaxante. Ó. Bom, gente, isso aqui foi o vídeo. Se você gostou, dê o like. Se você não gostou, não dê, né? Porque tô nem aí se você dá um, né? Mas o que importa é que você goste, né, do vídeo, desse tipo de vídeos. E se inscreva no canal, né? Que a gente só tem 2 inscritos. Ai, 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 meu Deus, meu Deus. Por favor, gente. Eu quero chegar ao fim do ano 60 ou 50 por aí, tá, gente? Por favor. Por favor, meninas. Bom, gente, esse aqui foi o vídeo. Tchau, tchau. Já era.